Bom, e hoje eu abri o programa falando que 21 de outubro é o Dia Nacional da Valorização da Família. Aí eu fico tão feliz quando esse é o tipo de dia que a gente comemora. A gente tem tanto a comemorar, né? Família é um tema tão gostoso. E, aliás, é o tema do nosso quadro Hashtag TBT de hoje. Mari Verdan já tá aqui comigo. Boa tarde, amiga. Boa tarde, amiga. Boa tarde, gente. Olha, é verdade, viu? Isso que você falou. A gente tem tanto a comemorar. Comemorar a família, eu acho que, assim... engrandecedor. Nossa, e a gente sente uma gratidão, né? Porque passa... eu não sei na vida, na mente de vocês, mas vai chegando... quando a gente sai da casa dos pais, a gente lembra, assim, tudo que... foi nos ensinado, tudo que a gente tinha... valores. Exatamente. E tudo que a gente tinha de mordomias que a gente achava que era muito, né? A gente pensava, nossa, tem que estudar, era um... eu tenho que lavar a louça do almoço. Pois é, e a gente sente muita falta. E tudo que somos hoje, graças à nossa família. Com então, certeza. Fico muito feliz, amiga. E daí que você não é boba nem nada, pegou carona no tema do dia de hoje e já transformou isso... em hashtag TBT. Em TBT, exatamente. A gente sabe que no mundo aí dos famosos tem várias famílias que a gente fica pensando, nossa, que família legal, né? Que bacana. Claro que a gente não vê as quatro paredes que acontecem lá dentro, mas... só recortes da vida, né? Exatamente, mas o exemplo, né, que eles passam e mostram pra gente que tá aqui do outro lado da telinha, já deixa a gente muito feliz. Então eu trouxe aí algumas famílias que quem está nos assistindo vai recordar, vai pensar o mesmo ou não, porque cada um pensa de um jeito, né? Mas vai eu acho até, amiga, que vai ter gente que vai ver essas imagens desses famosos que você selecionou para trazer pra gente hoje, que vai falar assim, nossa, mas fulana tem tudo isso de filho. É nossa, verdade. Mas fulana é mãe. Gente, mas olha como que parece os filhos. Isso, né? Ou não, ou porque não, nós vamos trazer aqui também famílias compostas por filhos adotivos. Sim. São tão famílias, tão cheias de amor, de zelo, quanto qualquer outra família. Claro. Maravilha, então vamos começar, vamos. Vamos começar então com Giovanna Eubank e Bruno Galeasso. Olha, amiga, eu sou suspeita pra falar, igual você falou, que tem famílias que têm filhos adotivos e eles são um exemplo, viu? Eles têm o Blaise e a Titi, né? E também o Zion, que nasceu agora há pouco tempo. É, Giovanna, o que falar dela, né? Nossa, já aparece aí nas nossas telinhas há muito tempo. O Bruno também, vários trabalhos, e é uma família que vem de um tempinho já, né? Eu acho, eu vou chutar, tá, gente? Porque eu não sei o tempo exato, mas eu acho que eles estão 7, 8 anos. De casados. De casados, ah, né? Sim, é um relacionamento antigo deles. Fora aí o que eles namoram, sei lá, se conheceram, né? Porque a gente sabe que tem um tempo antes, então se eu colocar tudo na caneta, eu acho que é uns 10. E quem que é o primogênito? Então, eu acredito que é a Titi. Ela é a mais velha. É. E o caçulinha é o Zion, que é o filho biológico do casal. Biológico deles, isso. Ai, é muito lindo. Olha essa foto, gente. Nossa, linda. Coisa mais linda. É aquela famosa, né? Acordou de cara lavada, já tá linda. Pode postar selfie no Instagram aqui. Não precisa de nada, né, amiga? Ali, ó, no máximo que a Giovanna prendeu foi ali o cabelo atrás, um pouquinho também. Pronto, os acabou. Filhos maravilhosos, né? Todos. E o maridão também. Homem, né? Homem levantou, escovou o dente, tá tudo certo. Pronto. Tá pronto pra sair. Linda família. Linda. Que mais que nós temos? Próximo, nós temos Luciano Huck. É difícil, né? A gente não sabe se começa a falar assim, ó, Luciano Huck ou Angélica, porque os dois são maravilhosos, igual Giovanna e Bruno, né? Mas estão aí com os filhos, que é a Eva, o Joaquim e o Benício. Aí você olha pros filhos... são gêmeos, Joaquim e Benício? Não, não são gêmeos. Mas tem uma idade bem próxima, então. Sim, o Joaquim eu acho que é o mais velho e o Benício é um pouquinho mais novo. Ai, linda a família. Pois é. E olha só a Eva. Olha no rostinho dela. Eu tô olhando ela desse lado aqui, ela parece com a mãe. Daqui a pouco eu olho dali, ela parece com o pai, eu não sei. A Angélica, inclusive, recentemente postou um vídeo, um Reels no Instagram dela, brincando que ela troca de roupa e vem a filha, né, a Eva, como se fosse ela em miniatura. Em miniatura. Porque elas são, sim, de fato, muito parecidas. Muito parecidas. E é uma família aí, assim, eu acho que
tratando de trabalho, de se tratando de companheirismo, filhos, né? É um exemplo aí de família. Bom, amiga, próximo, eu separei mais uma que agora sim tem gêmeos, viu? Ah, agora então bora. Sim tem gêmeos, que é a Fernanda Lima e o Rodrigo Wilbert. Eles que têm essa família linda, maravilhosa. Tem até o doguinho ali, eu não sei o nome do doguinho. Não deixa de ser família. Claro. Não deixa de ser filho. Pois é. Mas tá aí o João, né? O Francisco e a Maria Manuela, que é a caçulinha do casal. Esse casalzão também, amiga. Nossa. Essa família. Um maridão que faz tudo, inclusive constrói a capela onde eles casaram. Faz almoço, faz janta, faz a capela pra casar, faz a casa pra morar, faz a pista de skate pros meninos brincar. É isso. Mas aí. O quê? Não tem mais alguma coisa pra acrescentar, tá no currículo. Certo, tem que fazer mesmo. Olha a mulher que ele casou, sim, escolheu pra casar com a Fernanda Lima. Maravilhosa. Tem que agradar mesmo. Atriz, apresentadora, mãe, esposa. A gente, modelo. A gente sabe que nesse currículo aí, só de ter mãe e esposa, né, já ganhou aí. Pois é. Linda família. Inclusive, foi tão legal você ter destacado essa família para trazer, porque eles têm um programa numa emissora de canal fechado, né, na GNT, que eles falam justamente sobre como dialogar com os filhos, como falar com famílias, o trato família. E eles gravaram essa temporada, sabe onde? Na própria casa deles. Ah, demais, gente, né? Muito valorização da família mesmo. É isso mesmo. O dia é 100% representado. Caprichou. Bom, próximo aqui... gente, é outro também que eu sou muito fã. Lázaro... Mas eles estão casados, estão. Amiga? Eles estão. Foi, bom, pelo menos a última entrevista que ela deu foi. O último que, babado. Foi que por um tris, né? Eles não terminaram. Nessa Sim. pandemia aí, aconteceu várias coisas. Realmente eles deram uma desentendida, mas eles estão firmes e fortes. Fácil? Não foi. Isso são palavras de Thaís, tá? Não foi, porque envolve tudo, né? Envolve família, envolve trabalho, envolve as crianças, envolve a pandemia, envolve a loucura de cuida aqui, não sai sem máscara. Nessa pandemia, todo mundo surtou um pouco todo dia, né, amiga? Pois é. Infelizmente. Cada um de um jeito, mas todo mundo surtou. Todo mundo surtou. E com dois filhos em casa, meu Deus, não deve ser tarefa fácil. Se a gente, só com o marido e o cachorro, já dá uma surtadinha um pouco. Nossa. Imagina com vida filhos. Da fama, filhos pois e mas tudo mais. Eu fico feliz, porque eu me recordo quando você trouxe no Babados e Boatos que eles estavam meio afastados, fragilizados, né? O relacionamento estava enfraquecido. Sim. Fico feliz de, no dia da valorização da família, eles essa família estarem juntos, né? Isso. Muito bem, muito bem. Bom, agora essa família aqui, pra mim, é de respeito, viu? Então bora. Silvio Santos... Não, e você tá pensando que isso é um uniforme? Não, são todos de pijama, porque o Silvio, ele só fica de pijama. E eu sou o Silvio em casa, gente, se eu puder ter só pijama... E não é qualquer pijama, né? Não é um pijama que comprou ali na lojinha de departamento não. do shopping. Não é um... Exatamente. São pijamas que ele manda... Confeccionar né? próprio, ele tem um alfaiate. É quase uma marca dele. Ele não sabia que ele não vende, ele já vende Jequiti, né? Ele podia pode vender lançar. Também, pois é. Mas essa família aí que é enorme, viu, amiga? Eu não sei o nome de todos. Eu sei que aí tem o Silvio, tem irmãos dele, né? Que é as duas pessoas que estão aí à sua esquerda. As filhas, a Iris, né? Que é a sua esposa. Aí tá a Silvia, tá a Rebeca, tá a Patrícia. Enfim, tá todas as filhas dele ali. E é uma família muito reservada, né? Se você vai procurar lá na internet, você não acha quase nada, assim, tipo... De detalhes, essa foto mesmo é de 2020, é a mais recente deles juntos, que é em comemoração de 90 anos do Silvio. Então, assim, é uma família bem reservada, eu acho que por tudo, né? Pela pessoa que ele é, por tudo que ele já sofreu, inclusive, lembra do sequestro, eu acho que teve das filhas, né? Uhum. Então, eles são muito reservados, mas não deixa de ser especial. E é uma família que tá aí, o quê? Anos, né? Eu não sei quantos anos de casado ele tem com a Iris, eu sei que ela é a segunda esposa, porque a primeira faleceu, mas, assim, é uma família raiz que...
tem todo o nosso respeito. Todo o nosso respeito. E se for nos ensinar alguma coisa, tem tudo ali. Tem tudo a ver com o tema. Amiga, amei a seleção que você trouxe hoje pra gente. Ai, que bom. Você caprichou, viu? Como sempre. Amiga, obrigada. Te espero, aliás... Ia falar te espero segunda no Babados? Mentira, te espero daqui a pouco, porque a gente vai fazer uma cobertura especialíssima hoje à noite. Sem spoiler, porque tudo isso que a gente vai fazer, essa cobertura que a gente vai fazer hoje à noite, você vai conferir com exclusividade amanhã aqui numa casa sua. E Mari Verdé, minha companheira, não vai me abandonar. Claro, então, bate aí. Olha, bate aí. E para o pessoal que nos acompanha não também. Vai spoiler, então? Não vai ter não spoiler. Não vai ter spoiler, diretor, não podemos. Fiquem ligados nas nossas redes sociais, principalmente da Dona Tatiana Silva. Da Dona Mari Verdã, isso sim. Amanhã, todo o material compilado numa reportagem especial do que a gente vai aprontar hoje à noite. E a gente não vai sozinha, não. Tem Max Silva também na cola. Isso mesmo. E é rapidinho. Vai. Tô ansiosa pro evento de hoje e tô ansiosa pra transformação de amanhã. Ah, eu também. Eu sempre fico ansiosa com as transformações. Beijo. Nosso tempo também. Tá apertado. Mas antes, um beijo pro Eliseu da loja Estrela Casa e Decor, a loja que veste a minha casa, que me ajudou aqui com o cenário do A Casa é Sua. A loja Estrela Casa e Decor, que fica na rua João Silva, 929, no bairro Lapa. Dá um pulo lá que certamente tem uma coisa especial aí pro seu cantinho de casa, viu? Igual é aqui em casa. Beijo, até amanhã. Juízo. Tchau.